quero falar sobre a pensão Ricardo. Tá doida, menina? O que é que tu quer? Quero que aumente a pensão. Tá com carro novo. Tá podendo aumentar a pensão. Bora? Quero que aumente R$1.000. KKKKK. É uma brincante, tu mesmo até parece. Você sabe que tem que pagar a pensão da sua filha, né? Sim, e eu pago muito bem, inclusive. Nunca atrasei, e ainda sou um pai ausente. A culpa não é minha se você é infiel. Isso não vem ao caso. A Júlia precisa de coisa pra ela usar, e a pensão não tá dando. Eu dou 800 de pensão. A pensão é para ela comer. Você acha que R$800 dá? É verdade, não dá mesmo, não. Esse mês ela precisa fazer aula de Engels, Pilates, acupuntura e aula de mandarim. É lógico que dá. A Joia não tem nem 3 anos. É só comida e roupa. Para de achar que eu sou besta. Quer ficar vivendo da minha pensão que eu sei. Como é? Ou você acha que eu não sei que você foi morar com sua mãe? Nem pagando comida para a menina deve tá. Mas se o juiz mandou, não vou nem contestar. Eu quero que aumente para 1.800 ou vou na justiça.